Porque a internet parou. Tão bonita, agora tá tão feia. É, trabalhar amanhã de manhã. Wanda. Amanhã de manhã, é? Tá me avisando, né? Mas a prioridade dela é outra coisa, não sabe. Que é isso?
Deu mesmo. Agachou a torcida. Dum tchau. Bom, bom, saiu de novo, foi. Pô, assado, Carla. É porque tá derretido, né, mãe? Deu. Carla. O que aconteceu? Ela quer comer. Claro, não posso comer, não, eu tô trabalhando aqui. Ela quer que.
Ela quer que assim o pão dela aí. Ah, sim. Ah, tu não tá assando pão, não é, velho? Eu só que tá assando pão. A foto? 12 DPI. Trigger intro, trigger on, trigger out, trigger out, trigger drop, trigger net, trigger on, trigger play, trigger green fly, trigger gun fly, trigger gun, trigger gun. Drive away. Toma safadinha. Draw away. Draw.
Tem sopa, mano. Dress down, dress up, dress down, crazy, crazy, see, crazy, down. Cara, se tu quiser tem ovo, aí tu vai com as verduras aí, ó. Em vez de comer pão assado. Dress making. Dressy. Dream. Dreamy. Dreamy. Dream. Drifty. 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 Oh, pinguim. Drink. Driver. Driving. Try dry up to clean the cleaners. Dry keep moving. Dry thick. Dry dry even. DAC 12.